Fiotes, eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Games. Seja muito bem-vindo mais uma vez aqui no canal. Um bom dia, boa tarde, boa noite para você que resolveu separar aí um minutinho. Do seu dia para poder curtir com a gente mais um conteúdo aqui no nosso canal. E hoje nós vamos falar sobre um rumor, né? Que tá rolando aí na internet. Eu não sei se você, nesse final de semana que passou, você deu uma espiada nos sites, no, nas redes sociais, uh, nos fóruns, né, da franquia Assassin's Creed, mas caso não, eu vou te explicar o que, que tá acontecendo. Ao que parece, né? um insider com bagagem, tá? E quando eu digo com bagagem é pessoas que já mostraram muitas coisas, né, antes mesmo da própria Ubisoft anunciar em Assassin's Creed, disseram, né, na verdade disse, foi uma pessoa que Assassin's Creed, codinome Red, né, o próximo grande Assassin's Creed no escopo de RPG, tal, tá? vai ser o último jogo na fórmula Origins o que isso literalmente significa a gente não sabe o cara só soltou isso e saiu correndo tá ligado mas né se a gente parar para pensar a gente exi é, existe né dentro da franquia Assassin's Creed, diversas fases, né? Diversos períodos, diversas mecânicas diferentes, onde a Ubisoft foi apostando, testando, algumas deu certo, outras não. Mas fato é que de Syndicate para Origins a gente teve uma grande mudança, né? Que foi literalmente a entrada do RPG na franquia, onde Origins foi ali ainda um pouco tímido tal, mas Odyssey foi com tudo mesmo, RPG sendo, se eu não estiver enganado, hein? Dos, dos três né, jogos, Odyssey é o mais completo no quesito RPG, onde você consegue até buildar, né? Você faz builds diferentes. A gente até aqui mesmo no canal tem diversos vídeos onde eu mostrei como fazer 15 milhões de danos, por exemplo, com um único ataque, tal. O Valhalla ele deu já uma maneirada, tal. Mas enfim, fato é que de Origins para frente nós tivemos grandes mudanças na franquia para alguns positivas para outros negativas mas mudou né já sabemos que Assassin's Creed codinome Red ele vai sim sendo no mesmo escopo da trilogia no sentido de RPG massivo, né, de um mundo extremamente grande. Então, eu particularmente já tô esperando aí vários pontos de interrogação no mapa, uma loja gigante vendendo cosméticos, muitos trajes, armas em game e em loja para poder comprar, muitas missões secundárias. Se vai ser bem feito ou não, eu não sei, mas esse é o escopo base, né? Nivelamento de inimigos, nível de arma, nível do personagem, tudo isso aí eu já tô meio que esperando, né? Com Assassin's Creed Codinome Red. E, embora esse insider ele não tenha dito em detalhes o que ele quis nos contar com essa frase que ele postou no Resetera, né? A gente tá especulando, né? Entre outras pessoas estão especulando que a questão é o RPG em si que tá saindo fora, né? Bom. Eu não sei o que pensar de início, tá? Eu vou mostrar daqui a pouquinho para vocês as reportagens, detalhes, tal, mas já vou para meus pensamentos, tá? Eu, eu eu acredito, tá? Que o Assassin até então, né? Eu tava pensando que o Assassin's Creed X, que é o próximo grande game da franquia pós esse jogo, né? O Red, eu tava pensando que o X seria algo específico só para ele, o que os diretores estão comentando. Não sei se vocês estão ligados. Se vocês acompanham aqui o canal, vocês já sabem que a gente já falou bastante sobre isso, né? O Ex, os próprios diretores estão comentando que vai trazer uma nova entrada, uma nova, um novo estilo de se jogar Assassin's Creed para dentro da franquia e que vai perdurar, ao que parece, ao longo dos anos. Ao menos é o que eu tô entendendo. Eu entendo comigo que o Red está fechando o ciclo de RPG Dentro da franquia, não só eu, como um monte de gente. Vocês vão ver que estão falando isso também, acreditam que seja isso. E o X, o que eu achava que ele traria só pra ele, ao que parece, não. Pelo que eu tô entendendo, no X nós teremos uma nova reformulação da franquia pra algo que a gente ainda não sabe o que que é. Os diretores têm dito que o X é totalmente diferente do que nós uh, já conhecemos hoje, ou seja, não vai ser RPG, e provavelmente não vai ser algo como os clássicos. Então o que vai ser isso aí? Né? Mas estou quase certo de que o que for com o X, a gente vai ter, por exemplo, no Nebula, que é aquele Assassin's rumorizado que vai ter três períodos, né? Nenhum único Assassin's. Talvez o remake do Black Flag, entre outros produtos, né, que vai sair daqui para frente. Eu tô esperançoso. Eu, eu sei, eu sou da, da ideia de que é necessário, sim, né, mudar uma hora ou outra para a gente poder ver o que dá certo, o que não dá certo. Se der certo, continua. Se não der certo, eles reformulam outra vez. Então, eu sempre quero ver coisas novas, né? E ao que parece, é o que vai acontecer pós Assassin's Creed Red nada impossibilita que mais para frente um outro RPG apareça mas pelo que eu estou entendendo aqui o que ele quer dizer com a fórmula Assassin's Creed Origins eu acho que é sim todo lance de RPG o que o RPG trouxe para a franquia, né? Ele trouxe é, missões secundárias é, enormes, é, se bem feito ou não é outra questão. Um, ma um mapa de mundo aberto massivo abrangendo continentes, todos esses detalhes que eu já falei para você. Será que eles vão tirar um ou outro, né? Ou vão tirar toda a questão RPG? Um lance que eu sempre costumo dizer, que eu gosto muito, e que eu acho que a Ubisoft deveria sim copiar, é Ghost of Tsushima, que, aliás, faz três anos hoje do seu lançamento, e hoje à noite, às 20 horas, nós teremos live, tá? De Ghost of Tsushima. Eu espero você aqui no canal às 20. Então, Ghost of Tsushima, ele é a união dos dois mundos. Tanto que eu costumo dizer que eu não sinto necessidade do Red, porque um Assassin's Creed uh, Samurai, né? Um lance oriental. Ghost of Tsushima supriu minha necessidade. Entendeu? Eu sei que existem rumores de que vão abordar ninja tal. E eu acho que. Espero que seja isso mesmo. Porque daí vai diferenciar do outro game. Mas eu não sinto falta. Porque o Ghost of Tsushima ele abordou os dois mundos de uma maneira incrível. A gente tem um mundo aberto. Enorme, massivo, gigante, um mundo aberto super interessante onde as coisas vão acontecendo organicamente. Não existe nivelamento no quesito de, mano, se você for lá bater naquele cara lá, você não vai matar ele de jeito nenhum, não. Você pode usar a furtividade ao seu favor, que é o one hit kill na maioria dos, dos bonecos, menos os bosses. Então assim, eu acho que se eles pudessem, né, unir os dois, o melhor da do RPG com a, o que é o clássico, Ghost of Tsushima, tá aí de exemplo, eu acho que dá certo. Bom, vamos lá para a notícia. Eu vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu colocar aqui. Ó, tá aqui. O primeiro lugar onde eu vi essa informação foi aqui no Rino né, que mandaram para mim esse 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 cara aqui, né? Tem lá também o Assassin's Creed News, né, do Levino, Le, Le, Levino, negócio assim, nosso amigão ele também comentou sobre isso, mas o primeiro lugar que eu vi foi aqui, né? Um, enorme rumor. Assassin's Creed Codename Red vai ser o último da fórmula Origins. E galera, se a gente vir aqui na internet e colocar como é, Last Origins Fórmula Assassin's Creed, vai aparecer uma porrada de site comentando exatamente sobre esse assunto. E onde que é a fonte? A fonte é essa aqui que vocês estão vendo, ó. Foi esse cara, o John Harker. Tá vendo aqui, ó? o John Harker que simplesmente fez uma publicaçãozinha, Red vai ser o último jogo com a fórmula Origins dentro da franquia Assassin's Creed, e saiu vazado. Pô, de uma única publicação, sites e sites estão tendo isso como um grande rumor. Porque o cara não é qualquer coisa, como eu falei para vocês, esse cara aqui, ele já acertou diversas informações Sobre Assassin's Creed antes da Ubisoft trazer à tona. Então, o que ele fala pode ser levado como um rumor válido, mas como rumor, tá? Não é prova de nada, mas unindo isso aqui que ele está falando com o que os diretores têm dito recentemente em que X vai trazer uma nova pegada para Assassin's, eu acredito que esse cara tá falando realidade. Se a gente der uma olhada aqui depois um, uma publicação, né? Que fizeram no próprio. Como é que fala, mano? No próprio Reddit. Deixa eu colocar aqui. Ah, vocês viram o Lil no Reddit? Que bonitinho. O Lil no Reddit parece um. Parece não, né? É um. Deixa eu ver se eu mostro aqui para vocês. É bonitinho demais, velho. Olha lá o Lilzinho. Ai, que bonitinho. Olha lá o Lilzinho aqui, ó. Segurando a maçã do Eden. É muito bonitinho. Uh, vamos lá, vamos voltar para o que interessa aqui. Uh, aqui, ó. Uh, para quem não sabe, John Harker é um usuário do fórum Reset Era. A sua etiqueta personalizada é simplesmente saiba coisas, conquistada por informações fornecidas ao longo dos anos. Como você pode ver sobre o assunto, todos os outros acreditam na afirmação graças à sua reputação anterior. Pessoalmente, o modelo Origins teve uma ótima duração, pô, sete anos, né? O lance do RPG dentro da franquia já tem sete anos e o Red, olha lá, deve ter sua vida longa, então eu não posso reclamar. Galera, isso que esse cara tá falando, o Bruno aqui que tá, fez essa, esse comentário no Reddit oficial de Assassin's Creed, ele tem razão. Desde 2017, né? A gente tem o RPG e ele durou para caramba. A gente tá indo aí pra 2024 já, que é onde provavelmente vai chegar o Red, né? Então a gente tem um bom tempo. Se eu não me engano, a, a, a franquia ela nunca ficou tantos anos numa mesma pegada. E eu acredito, que, assim como ele, eu acredito que o Red, né? Ele vai sim ser bem longo no mínimo aí uns dois anos, como foi o Valhalla, porque o tema. É muito é, querido pela comunidade, é muito desejado pelos fãs da franquia, é um tema que vende pra caramba, porque assim como Valhalla, assim como Black Flag, são temas que furam a bolha e atingem pessoas que nem fãs de Assassin's Creed são, mas gostam de um jogo. Pirata, um jogo viking, um jogo de ninja barra samurai, né? A gente não sabe ainda e tal. Então eu acho que esse jogo vai ser longo. E se o ex chegar mesmo aí lá para 2025, finalzinho 2026, né? 2026, eu acho, não sei. Cara, a gente vai ter lá para 2026, com a chegada dele, essa nova pegada que até então a gente não sabe exatamente o que, que é. Eu coloquei é, esse aqui embaixo, olha, inclusive ele. Ele cita né, algum, alguns dos rumores que esse John Harker fez e eram né, reais, se confirmaram reais depois. Mas enfim, o que eu ia falar para vocês? Eu coloquei isso aqui na mesa para vocês também debaterem comigo e sugerirem o que eles podem estar tá falando com isso. Será que esse Origins Fórmula seria só o lance do mundo aberto gigantesco? Dos interrogaçõezinhas no mapa, das lojas vendas massivas dentro da, da, da plataforma, uh, o nivelamento de personagens, obrigação de você chegar a um nível X ou Y, o lance de não ter hit kill ou de precisar mudar alguma coisa nas opções para ter o unhit kill. O que vocês acham que o John Harker quer dizer com Red vai ser ao, o último jogo na fórmula, né origins, que claramente para mim é todo esse lance do RPG. Vocês acham que é outra coisa? E mais, né? Eu pergunto para vocês, fora isso, né? Qual vai ser a pegada daqui para frente? Porque até então, eu tava pensando que esse lance de um Assassin's Creed completamente diferente ia ser só para X, né? Eu até tava comentando nos vídeos, pô, vai ser um bagulho mais puxado pro terror, vai ser um negócio mais, mas pelo jeito não, cara. Pelo jeito na verdade é uma mudança mesmo de como se joga Assassin's Creed. Eu tô curioso. Comenta aí o que, que você acha. Beijão no coração. Até a próxima. Tchau, tchau.